Bom, galera, tô aqui então, começando aqui o rolê com a Panigale V4S no circuito aqui da Pirelli. Mano, é a moto mais bruta que eu já vou pilotar, que eu pilotei na minha vida, né, velho? Que eu vou pilotar ainda. Monstra, velho, uma moto monstra. Bom, aqui então a gente tem os outros circuitos. E a gente está descendo agora para o circuito principal. É, galera. Temos aqui a Si, que é a nossa instrutora monstra, pilota pra caralho, instrutora do Motors Company. E vamos aí sentir essa moto, cara. Esse circuito aqui tem vários tipos de, né, tem vários autódromozinhos aqui. Na verdade não é autódromo, é uma pista de testes. Então aqui a gente não vai conseguir dar velocidade final na Panigale, nem nada disso. A gente vai testar a curva, arrancada e tudo mais. Aqui temos os modos de pilotagem. Tem quick shifter up and down. E vamos lá. Caralho, que moto forte da porra, tio. Muito bruto, velho, muito bruto. Curvinha pra esquerda que a gente gosta. Vamos lá, é agora, hein. Caralho, tio. Andou muito. Ela é normal, né? Pra cima, mano. Sobe, pra baixo, desce. Véi, anda essa moto, hein? Olha o tanto que ela dá de rabiar, velho. Mano, autódromo top, hein? Circuitinho da hora. Ó, o S. Mano, que moto delícia. Vou atrasar um pouquinho que ela pediu. Agora, galera, é agora. Caralho, que moto forte, tio! O circuitinho é bem travado, cara.
caneladinha de joelho. Mano, essa moto é muito forte. A posição dela é mega racing. A galera ficou atrás. Que é pra dar uma atrasadinha. Isso vai ter mais uma área que vai ter. Ó. Mano, essa moto abre muito, velho. Olha isso, velho. Harley sempre aí no rolê. Ei, chegar e gatamos atrás da Harley, fodeu. Vai passar por dentro? Não, ela não vai fazer isso. Mano, mas a moto ela é muito na mão. É bem bruto, o motor dela é absurdamente forte. E é um motor que abre. Ele abre em tipo 7, 6 mil giros. Vê? Olha como é que abre esse motor, velho. E a moto entra na reserva. Vai passar. Mais uma? Vai. Vamos lá, galera. É agora, hein?
Essa curvinha aqui é da hora. Não dá nem pra falar muito. Cara, forte, bruta. Não é muito precisa assim de. Ela sai bastante, né? É uma moto agressiva, cara. De novo? Vamos dar 200 de novo então, hein? Olha tanto que rabia essa moto, velho. Mano, uma moto extremamente agressiva. Ela parece tipo a... Ela, o jeito de pilotar assim, de motor, freio e dessas rabiadinhas lembra um pouco a 09. Claro que a posição de pilotagem é completamente diferente. E a gente tá falando aqui de tudo mais, né? Pô, mais potência, mais torque, menos peso. De novo, caralho! Vamos lá! Cara, olha como essa moto é bruta! Olha isso! Muito forte! Seguradinha. Nossa, deixamos a galera tudo pra trás. Estão chegando agora na gente.
Cara, cansei, vocês não tem noção, velho. Cansa, velho. Muito louco. Bom, ó, aqui que a gente tá mais devagarzinho. Vou falar um pouquinho mais da moto. Então ela tem aquele shifter, ó, pra baixo, que ajuda muito em esportividade, né? Que você não perde tempo fazendo punta-taco, a moto faz pra você. Saída de curva dela, não tenho nem o que falar. A moto, motor V4, então ela tem o torque embaixo dos motores em V, e por ser 4 cilindros, ela tem a final das 4 cilindros, então ela mistura muito bem, essa, tem muito bem essa pegada aí, né, de arrancada, saída de curva e também final. Se não, a moto passa de 200 por hora de terceira. Muito top a moto, cara. Posição de pilotagem extremamente racing. Ciclística dela, eu tô gostando demais, demais. Ela é uma moto que dá muita rabiada de traseira por conta do da posição de pilotagem e tudo mais, né? Já vamos parar. Então ela dá uma rabiada legal. Principalmente ali naquelas frenagens dessa reta aqui, do fim da reta. Dá pra sentir, sabe? Ela rabiando. Mesmo com pneu Supercourse. É uma moto que você tem que, lógico, ela tem controle de tração, tem tudo. Mas mesmo assim você tem que tomar um cuidado. Porque se você tiver controle de tração desligado e acelerar, ela vai rabiar, velho. Então assim, o controle de tração dela, ele é muito bom. Que ele não é aquele controle de tração que tira a potência da moto e zoa o teu rolê todo, sabe? Ele é um controle de tração racing, cara. Então é uma moto que não te deixa errar. E você continua com esportividade top. Com toda a esportividade que ela entrega, né? Questão de vibrar. Motor V4 vibra, vocês podem ver aqui, ó, no retrovisor, ó, o tanto que vibra. Então, né, clássico das Ducatis. Então, mano, é uma moto aí, vou falar pra você, pra pista, cara. É uma moto pra pista, não é uma moto pra fazer viagem, entendeu? Não é uma moto, o foco dela não é esse, o foco dela é pista. Dá pra viajar nela? Dá, velho. Ainda mais pra quem já tem Ducati, que já tá acostumado com a vibração. Mas a gente sabe que quem tem uma moto dessa, quem procura uma moto dessa, não está preocupado com conforto, e sim com esportividade. Bom, galera, estamos chegando aqui nos boxes. Mas eu vou aproveitar um pouquinho a moto. Nossa, tá sensacional. Deu pra sentir tudo. Essa moto é demais. Nossa, adorei. Eu vou aproveitar um pouquinho. Sensacional. Se você tá de 500 ou 600, a sua vai explodir. É. E aí não dá pra puxar mil. Ah, não. Nossa, mas do jeito que você toca, tá louco. Quando eu vou fazer curso, eu vou fazer com você. Vou fazer com o Francis, não. Obrigado. Desculpa, eu não consegui. Capaz, nossa, você tá louco. Foi bom demais. Olha, deu até pra dar uma lambidinha, ó. Deu? Agora eu já tenho que ir pras outras, né?